É isso aí, galera, tamo junto. Mais um vídeo aí, quem não for inscrito, se inscreve. Ativa o sininho aí. Se curtiu o vídeo, dá like. Compartilha. Aí, ó, filhotinho, coleiro preto e a fêmea do lado lá, ó. Show de bola, galera, pra foguear a coleira, não tem melhor. É nóis, tamo junto. Falou!